We were born to. Salve, salve galera, aqui quem fala é Paulo, canal Sinuca Brasil. Estamos aqui com os campeões aqui do torneio de Campo Mourão, primeiro lugar, Rude Invicto, galera, troféu e R$3.000. Segundo lugar, nosso amigo Crédito de Apucarana, troféu e R$1.000. Terceiro lugar, Edito de Cianorte, troféu e R$800. Quarto lugar, tá Caverna, troféu e 700. Galera, quero agradecer. Papagaio ficou em 10 colocado, galera. Quero agradecer aos nossos patrocinadores, Ed do Biscoitos Papaguara, Robson Estofado, melhor estofado em Londrina, Zetec Manutenções em Moma, Ediales Soluções de Limpeza, Vidaçaria CCS, Garfilme do nosso amigo Abraão. Galera, todos vocês um abraço aí, agradecer especialmente aí ao Mandioca aqui de Apucarana por dar essa oportunidade e a todos os participantes que estão de parabéns, galera. Um abraço aí a todos, canal Sinuca Brasil, Paulo, até a próxima, galera. Show de bola, hein, galera?